Nós levamos a maioria dos feridos para um local seguro, mas os invasores voltaram. Eles tomaram a vila alta. Não mais de nós, no vale, organizando a resistência. Aceitamos qualquer ajuda disponível. Se for voltar para a vila, tome cuidado. Vou lá. Os soviéticos abandonaram esse lugar às pressas e deixaram materiais por toda a parte. Faça um bom uso deles. Quando chove, os cervos se amontoam sob as árvores. É um bom momento para caçar se você não se importar em se molhar. Você capturou algum? Teve outro, eu poderia ter mantido a vida. Mas o bônus não vale nada. Sim. Um deles se rendeu e os caras da companhia estavam de olho. Tive que visitá-lo. Estão levando-os de volta para a antiga prisão? Só os que parecem saber alguma coisa sobre o Atlas. Constantino vai interrogá-los. O resto está reunido perto da catedral. Alguém vai se divertir. Devem ser eles. Eu queria ter sido sorteado com esse trabalho. Uma pena. Quanto tempo você tem de casa? Alguns meses, mas essa é a minha primeira missão de assassinato. Faz muito tempo desde a última vez que estive em campo. Estou enferrujado. E você? Estou com o Constantino há mais ou menos um ano. Um antigo companheiro de guerra da dedicação. Antes disso, eu trabalhei para uma das famílias em Kiev e tive que sair da cidade. Nem sempre tanto oportunidade? Não, esse é um caso especial. Aproveite. Normalmente as operações são menores e mais discretas. Que pena. Eu não estou gostando disso. É, não sei. Tem alguma coisa estranha. Os homens da companhia estão ansiosos aqui. Normalmente eles são mais sóbrios. Alguma coisa com o trabalho? Alguma coisa que estão escondendo? Não sei dizer. Talvez eu esteja pensando demais. Devia estar aproveitando o momento, mas... Sei. Esses caras me dão calafrios também.
está morto. Espalhem-se. Estão atacando. Tudo limpo. Vamos embora. Preciso de reforço. Estou fudido. Na merda mesmo. Estava bisbilhotando umas coisas, salvando uns arquivos para uso pessoal, e encontrei uma troca de correspondência sobre mim. O pior é que eu acho que deixaram para encontrar de propósito. O chefe de segurança sabe que eu tenho vazado informações, provavelmente sabe desde o começo. E eles estão só observando por enquanto, querendo descobrir o meu objetivo final. Eu queria ter um objetivo final. Vou morrer só porque fui curioso e idiota. Eu não sei nem se esse canal é seguro mais. Eles podem já ter descoberto. Estou ficando paranoico aqui. Mas essa Trindade, eles são grandes e estão em toda parte. Quanto mais eu descubro, mais eu me dou conta do quão fodido eu estou. Então vou admitir, você estava certa. Espero por...
mercenários podem terminar a busca por aqui. Precisam de nós no acampamento básico. Deixa-os aí. Entendido. Tudo limpo. Entendido. Cuidado com os arbustos, ela pode estar lá. Yeah.
Eu pequei em nome de Deus. Muito sangue foi derramado no chão deste vale. Agora mesmo o sangue continua a fluir. Perdoe-me. O fato do trabalho divino exigir sacrifícios não significa que eu seja puro. Perdoe-me, pois desde que sofri os estigmas na juventude, eu pequei em seu nome. Perdoe aqueles que eu matei pessoalmente e aqueles que foram mortos em meu nome. Eles não sabiam o que faziam. Perdoe-me. Perdoe-me, pois o meu trabalho ainda não está terminado. E ainda há muito sangue a ser derramado. Ah.
Vocês são caçadores, cada um de vocês, e eu estou orgulhosa. Sua lição final é hoje, um teste que todos os caçadores precisam encarar. Hoje, nós rastrearemos a única coisa maior e mais malvada do que eu neste vale. Hoje, caçaremos um urso. Nós só caçamos ursos quando eles ficam velhos e rabugentos, quando começam a entrar na vila. E no momento, nós temos um urso desses. Eu o rastreei até seu covil, observando-o caminhar pelo vale, seguindo outros animais. Precisamos arremessar nossas lanças juntos. Quando ele se levantar, mirem com precisão no coração. Um acerto de sorte no meio das costelas pode derrubar qualquer fera. Eu rezo para que vocês consigam, pois não terão uma segunda chance. Por um mês, eu fui ao fórum ouvir o profeta falar. Eu trajo as vestes de um homem comum. Não seria sábio ser visto aqui como filho de uma das grandes famílias. Há rumores de que os patrícios e os homens da Igreja do Ocidente desejam silenciar o profeta. Eu só posso escutar e reproduzir as palavras do grande homem. Nenhum homem jamais disse a verdade sobre Deus, pois nenhum homem jamais poderá saber. Há mais divindade no coração de um fazendeiro ou um soldado do que nos corações dos lordes e imperadores. Todos nós somos enganados por aqueles que falam em nome do Criador. Nenhum homem fala por ele, pois sua voz é o céu, a água e o fluxo do mundo.
Eles vieram à noite. Eu sabia que viriam. Eu fui longe demais quando matei aquele técnico do Esquadrão Eco. Eu sabia que não devia ter feito isso, mas não pude evitar. Eu precisava de algo mais. Eles me trouxeram para salas sem janelas. Pensei que fosse morrer. Então Constantin chegou. Colocou as mãos na minha cabeça e sorriu. Me disse que entendia, que foi como eu no passado, que eu pequei, mas que poderia haver perdão. Eu tenho sido um instrumento bruto, atacando a esmo. Ele me disse que eu poderia ser redimido. Eu tenho uma habilidade especial que precisa ser afiada. A Trindade pode me tornar uma lâmina e me apontar na direção certa. Eu quase chorei e beijei os pés dele. Vou me tornar o que fui destinado a ser. Pela Trindade. Por Constantin. Decisão não é dele, mas vai recomendar para os dois. Depois vai haver um tipo de cerimônia de iniciação. Só isso? Ele não pode fazer mais nada. Olha, algum desses caras trabalharam por contrato por anos antes da Trindade incorporá-los. Você tem que ter paciência. É mais do que uma questão de desempenho. Como assim? Tem um tipo de juramento e a cerimônia. Ele disse que vamos saber em breve. A decisão não é dele, mas vai recomendar para os dois. Depois vai haver um tipo de cerimônia de iniciação. Só isso? Ele não pode fazer mais nada. Olha, algum desses caras trabalharam por contrato por anos antes da Trindade incorporá-los. Você tem que ter paciência. É mais do que uma questão de desempenho. Como assim? Tem um tipo de juramento e a cerimônia. Ele disse que vamos saber em breve. Thank you.
Lara nos antagoniza a cada curva. Alguém acendeu um fogo nela. O Lord Croft era muito ligado aos livros para ter determinação de verdade. Ele era um covarde. A filha dele é totalmente diferente. Quase dei uma ordem hoje para que ninguém a mate a não ser eu. Temo que esteja começando a atrapalhar meu julgamento. Preciso me lembrar. O objetivo não é mais um Croft morto. O objetivo é a fonte divina. Essa merda de doença. Ela está destruindo meu corpo e agora ameaça minha mente também. Eu fico divagando, me perdendo em lembranças, perdida nos pensamentos sobre o dia em que o Lord Croft morreu, como o plano teve que mudar, como eu pensei que tivéssemos falhado. E antes disso, meus primeiros dias com a Trindade, aprendendo as histórias secretas do mundo. Aprendendo que era nosso dever salvá-lo. E antes disso ainda, na infância, eu e Constantin, só tendo um ao outro em quem confiar. Então eu finalmente me liberto. Volto ao presente. Eu sempre fiz o que precisava ser feito. Não será diferente desta vez.
Eu subestimei nosso inimigo. Elias está morto por causa da minha tarefa idiota. E meu pai não aparece há 2 dias. Precisamos estar com nossa força máxima para resistir à Trindade. Mas parece que o golpe fatal foi dado antes do começo da luta. Nossa fé é nossa armadura. Mas de que serve isso contra um inimigo que se fortalece a cada geração? Se sobrevivermos dessa vez, temo que nossos filhos não sobreviverão da próxima. Sofia, estou chegando na catedral. Você pode me dizer alguma coisa que possa ajudar a localizar o Atlas? Só as histórias que nossos anciões contam. Nós não entramos mais lá. Dizem que existe um grande arquivo no andar inferior que pode ser acessado pelos túneis no salão principal. Mas é tudo o que eu sei. Então é pra lá que eu vou. Tome cuidado. A Trindade já está lá dentro e tem mais deles chegando. Atenção! Parece que perdemos contato com a equipe que fazia buscas na parte inferior do vale. Alguém consegue vê-los? Negativo. Podem ser inimigos. Pode ser só interferência no rádio, mas o Constantino não quer arriscar. Thank you.
Uma ponta de flecha serrilhada de sílex, quebrada ao meio. A base é familiar. A base é semelhante à das flechas encontradas na América. A técnica sobreviveu à migração por meio mundo.